Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Vitor, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal de Minecraft, mano, exatamente. Eu sei que eu tava sumindo algumas semanas aí no canal que eu não trago Minecraft, mas, mano, estou de volta aqui. E, mano, já peço pra você deixar o seu like, certo? Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. Se inscreve no canal e deixa o seu like, que é muito importante você deixar o like. E é isso aí. E hoje é o seguinte, rapaziada. Hoje a gente vai estar fazendo uma coisa aqui no meu mundo. Como vocês podem ver, eu não estou na série do... Não estou no mundo survival, né? Que é onde eu faço a série. Estou no meu mundo principal, beleza? Porque é o seguinte, galera. Hoje a gente vai tentar fazer um celeiro aqui no meu mundo, exatamente, galera. Mano, é uma coisa que eu queria fazer há muito tempo, só que eu falei, mano, eu não sei fazer, mas eu vou tentar fazer um celeiro aqui, beleza? Então, mano, se você já curte esse tipo de conteúdo, já deixa o like, beleza? E lembrando, me segue no meu Instagram, se você não me segue lá, segue aí, o link vai estar na descrição, sempre deixa em todos os vídeos do canal, segue lá. E deixa o seu like aí pra mim, se vocês estão gostando da série aí. A meta é de 10 likes pra esse vídeo. Então, deixa o like que é muito importante, beleza? É o seguinte, galera. Como eu falei, eu estou aqui nesse meu mundo maravilhoso, nesse meu mundo lindo, mano, que eu construí. Olha só, tem muita casa, muitas construções, certo? Primeiramente, eu peço desculpa pra vocês, tá, rapaziada? Pelo áudio aí, ele vai estar bastante zoado aí, eu tenho certeza. Meu fone acabou quebrando, né, velho? De tanto carregar ele no bolso e tal, ele acabou quebrando. Mas eu creio que vocês vão escutar bem melhor, certo? É o seguinte, galera, o que que acontece? Eu tenho esse meu mundo aqui que vocês estão vendo. Eu tenho casa, eu tenho prédio lá, uns prédios que eu fiz meio doido. Eu também tenho esse prédio aqui, ó. Vocês estão vendo? Tem dois prédios. Tenho uma mansão, tenho umas casas que eu fiz. Essa casa aqui do lado da minha não é minha, galera. É do meu primo, certo? Eu até ia chamar ele, galera, pra gente fazer um celeiro. Só que assim, galera, a gente não se encontra. É difícil a gente se encontrar pessoalmente, né? E não dá pra gravar, né, à distância, tá ligado? Porque o mundo não pega à distância. Inclusive, eu tô gravando com meu Wi-Fi desligado, certo? Pra mim, né, mano, que eu, pra mim ter privilégio também, né? Pra ninguém ficar me chamando enquanto eu gravo, beleza? E é o seguinte, hoje a gente vai estar fazendo um celeiro, eu tô no criativo, tá? Olha só, vocês estão vendo, certo? E lembrando, galera, eu estou no meu mundo, certo? Não estou na série, no mundo da minha série que eu tenho, pra quem não sabe, eu tô na série de Minecraft Survival, certo? E eu não tô naquele mundo, eu estou em outro mundo, olha só, tô nesse mundo aqui, e, né, a gente vai tentar fazer um celeiro. Vamos lá, então a gente vai começar a fazer o nosso celeiro. Onde eu tinha pensado em fazer o meu celeiro era aqui, ó. Eu queria muito fazer o meu celeiro aqui em cima, galera, ó. Que é uma parte que, assim, é onde não tem nada, certo? Ó, tem só uns morros aqui, olha só. Tem negócio de água. Não tem negócio de água, não. Tem negócio aqui, um morro aqui, que eu posso fazer ele aqui em cima. Só que aqui atrás, olha só. Aqui atrás, certo? Tem também, ó, aqui tem espaços. Só que aqui, galera, vocês estão vendo essa parte inteira aqui, ó. Isso aqui, tudo que vocês estão vendo, tem coisa embaixo. Olha só, eu vou abrir aqui pra vocês verem. É que eu acho que não sei se vai ter aqui, ó. Mas aqui não vai ter. Aqui não vai ter, mas aqui embaixo disso tudo tem um buraco, galera. Quando eu criei esse mundo, galera, eu acabei que, tipo, eu explodi com TNT. Eu nem imaginava que eu ia criar isso tudo aqui, isso tudo aqui. Eu acabei que tampei isso aqui, tudo aqui, ó. Tampei, então embaixo disso aqui, ó. Disso aqui tudo tem um buraco, tá ligado? Eu não sei se vai aparecer aqui, deixa eu ver se aqui vai aparecer. Aqui, ó. Olha só, galera, o tamanho do buraco que tem embaixo. Olha isso, vocês estão vendo o tamanho do buraco? Então, assim, pra eu fazer o celeiro, eu precisava quebrar esse chão aqui. E pra fazer o celeiro, porque o celeiro, querendo ou não, é muito grande, cara. Vocês acham que não, mas o celeiro é muito grande. E é basicamente isso que eu vou tentar fazer, né? Meu objetivo, eu acho que o título desse vídeo vai ser assim: tentei fazer um celeiro, e olha no que deu, mano. Porque eu vou tentar fazer um celeiro. Eu não sei como que faz, já vi alguns youtubers fazendo. Mas é aquela coisa, né, galera? Olhando assim é fácil, mas fazer é difícil, né, mano? E eu não tô com nada na minha frente pra fazer, não tô com computador, não tô com celular no meu lado. Então, resumindo, eu vou fazer na marra. Agora, cadê o buraco que eu... Ah, aqui, ó. Então, resumindo, vai ser difícil, né? Mas, enfim, vamos parar de mimimi, de nhenhenhen, e vamos começar o nosso celeiro. Primeiramente, galera, eu vou tentar acelerar o vídeo aí, né? Pra não ficar um vídeo tão longo aí, né, mano? E, né, porque eu só vou dar...
Só vou começar a fazer agora para vocês, depois eu vou tentar acelerar o vídeo. Se eu não conseguir, eu vou pôr uma música aí de fundo aí para vocês aí me ouvirem melhor, fechou? Então, vamos começar aqui, vamos fazer aqui Catawba de Pinheiro. Mano, vai ser isso aqui mesmo. Já é a conclusão. Então vamos fazer, vai ser aqui mesmo que a gente vai fazer, para te ouvir, graças a Deus. Vamos fazer aí, então, ó. Vamos começar a fazer aqui, ó. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 14, 15, 16, 17. Mano, acho que eu vou fazer com 17 blocos, galera. Porque acho que vai ficar bem mais fácil, né, cara? Deixa eu ver, 17. Ah, mano, precisa ser maior, hein, rapaziada. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mano, eu acho que com 23, galera, eu acho que já tá bom. Mano, 23, na verdade, vamos fazer uns... Ah, mano, 23, vamos fazer 24, 25, 26. 26. Aí, galera, é o suficiente aí pra gente fazer o nosso celeiro. Vamos puxar aqui agora pra esse lado. Acho que aqui também vai ter que ser 26 de cada lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. 19, 20, 21, 22, 23. Cara, vai ficar muito grande esse celeiro, galera. Eu acho que deu 23, né, mano? Se meus cálculos não tiver errado, deu 23, né, velho? Eu acho que deu 23, mano. 1, 2, calma aí, deixa eu contar aqui, galera. Deixa eu ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4... 5, ah, mano, eu não vou ter paciência, mas deve ter dado uns 23, né? Porque o bloco deu uma lagada ali, né, mano? Mas, é, a galera vai ficar muito grande, mano. Eu acho que pode ser, galera, uns dois blocos mais pro lado, né, velho? Mas aqui assim, ó. Deixa eu ver. Acho que tá bom, hein? Vamos puxar aqui, ó. Sai, galinha. Ah, mano, alguém entrou na minha frente. Sai daí, fia. Quer virar um frango já, ó. Vamos puxar tudo isso aqui. É, fi, você já fica aí dentro que aqui vai ser o lugar de vocês. Galera, eu sei que isso aqui vai demorar muito, mas muito pra fazer. Olha isso, mano. Esse vídeo vai ser muito grande, galera. Olha! Olha isso, galera. Mano, vai ficar muito grande, cara. Nossa, mano. Pra que que eu fui inventar isso, velho? Rapaziada, não sei nem o que que eu tô puxando ali do outro lado. Porque não tem nem necessidade de eu estar puxando. Daquele lado. Porque vai ser um celeiro, né, velho? Eu acho que assim, galera, ó. Assim. Ah, mano. Não sei, rapaz. Eu tô em dúvida, mano, ó. Sei lá, mano. Tem hora que parece que tá longe, tem hora que parece que tá perto. Deixa eu ver. Deixa eu correr na direção reta aqui. Ó. Ó, tô pareado com o bloco. Pra ver se vai coisar. Deixa eu ver aqui. É, mano. Não, é. Vai ter que ser mais um bloco. Como eu falei, galera, vai ser uma construção muito grande, cara. Que a gente vai ter que fazer, galera. Vocês não têm ideia, mano. Bom, vamos pegar uma cama aqui, vamos dormir, mano. Opa, calma, quase que eu parei o vídeo. Mas, mano, vai ser uma construção, galera, muito grande, cara. Muito grande mesmo. Então já deixa o like nesse vídeo, porque vai ser muito grande, né? Bom, creio eu, que eu não sei, mas se não me engano, galera, a gente vai ter que começar a levantar o teto, né? Porque vai ser muito grande, mano, e eu não sei como que eu vou fazer isso, mano. Mas vamos tentar aí, ó, porque pelo que eu saiba, é, pra fazer, cara, eu acho que a gente tem que pôr um bloco, ó, e começar fazendo assim, ó. Mano, só isso aqui, mano, pra que que eu fui inventar de fazer isso, galera? Olha isso. Acho que vai ter que ir assim, galera. Bom, eu vou dar um corte no vídeo, galera, porque eu tô vendo que isso aqui vai demorar bastante. Pode ser que eu não termine nem hoje, né, no dia que eu tô gravando esse vídeo, pode ser que eu termine isso amanhã. Certo? Tem questão de uns dias aí, né, galera? Mas, mano, vai ser muito... Cara, acho que eu tô fazendo cagada, hein, galera? Mano, eu tô fazendo cagada, galera. Olha isso. Eu tô fazendo cagada, mano. Eu tenho que levantar... galera, agora eu descobri. Eu tenho que levantar mais uns blocos, mano. Eu vou ter que levantar uma parede aqui, cara. Eu falo pra vocês, galera, que eu não sei fazer acelerar. Mas, enfim, vou tentar acelerar o vídeo aí pra vocês, né, mano? Provavelmente eu vou tentar acelerar o vídeo. Se não der certo, eu vou pôr uma música aí em cima. E seja o que Deus quiser, beleza? Eu corto o vídeo e partiu, galera, fazer o nosso celeiro, mano.
Bom, galera, seguinte, rapaziada. Terminei o meu celeiro, mano, depois de tempo e tempo e tempo. Galera, sinceramente, mano, eu demorei, galera, acho que uns 20 minutos para fazer tudo que eu tinha que fazer, galera. Mano, depois de tempo, o meu celeiro ficou pronto, galera. Mano, fiquei mais 10 minutos, galera, construindo esse celeiro, mano. Eu tentei fazer um celeiro. Não sei se vai sair muito bem esse celeiro, mas eu tentei, decorei, certo? Vai faltar só pra mim pegar os animais, tudo certinho. Terminar, que eu tenho que terminar ali, igual tá ali atrás, ó. Terminar de fazer aqui esse quadradinho, tá vendo? Mas galera, mano, que trampo, galera. Meu dedinho chegou, mano, até adormecer. Então, galera, esse aqui, mano, é o meu novo, certo? O meu novo celeiro, galera. Olha isso, rapaziada. Mano, que coisa feia agora que ficou meu celeiro, mano. Olha isso, galera. Mano, isso aqui não é um celeiro, velho. Isso aqui é uma casa, mano. Olha isso, galera. Galera, é o seguinte, ficou desse jeito o meu celeiro, certo, mano? Eu acho que eu devia ter feito a porta aqui atrás, mas eu fui um jumento, certo? Mas olha isso, galera. Eu fiz um celeiro no meu mundo, certo? De vez em quando dá umas bugadas. Mas olha só, galera. Eu tentei fazer um celeiro, certo? Não sei muito bem se, né, mano, se saiu um celeiro, olha só. Creio que ficou uma coisa bastante feia. Eu ponho de vidro, porque eu tinha visto em youtuber. No canal de um youtuber. Eu falei, ah, mano, eu também vou fazer, tá ligado? E olha isso, ó. Põe vidro aqui em cima, ó, pra enxergar ali embaixo, olha só. E creio eu, galera, que ficou bastante top. Eu demorei bastante pra fazer, mano. Meu Deus, galera. Pensa numa pessoa que deu trampo, mano, pra fazer, certo? Olha aí. Deu um pouco de trampo. Cara, eu quero desmanchar muito essa casinha aqui, ó, que eu fiz, certo? Pra deixar mais livre aqui atrás. Devia ter fazido aqui também, ó. Devia ter fazido. É, dá pra ter fazido. Ah, mas eu fui burro. Mas enfim, galera. Então é isso aí, mano. Foi o meu celeiro, certo? Olha só. Espero que vocês tenham gostado, mano. Que vocês dêem uma nota aí, né, mano? Como eu falei, galera, eu tentei fazer um celeiro, né? O título é Tentei Fazer um Celeiro, tá ligado? Eu acho que não ficou aquele celeiro nosso, que celeiro top. Mas também não ficou aquele celeiro ruim, né, mano? Ficou meridiano. E, galera, eu vou finalizando o vídeo, certo? Porque, mano, eu já gastei muita bateria só fazendo isso, ó. Até anoitecer, eu vou dormir aqui, ó. E amanhã eu vou mostrar pra vocês como que. Na hora que amanhecer, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Mano, deu bastante trampo, mano. Deu muito trampo. Eu cortei o vídeo, certo? E é isso aí, galera. Ficou basicamente o nosso celeiro, certo? É, depois eu vou dar mais uma ajeitadinha nele. Eu vou pôr os bichos aqui dentro, né? Deu uma iluminada nele. Eu creio que ficou. Tipo assim, não ficou tão grande, né? Ficou pequeno, mas é o que eu pude fazer, né, mano? Mas isso aí, galera, esse aí foi o vídeo, certo? Espero que vocês tenham gostado, lembra de curtir o vídeo, deixa o like, certo, galera? Não esquece aí de seguir eu nas minhas redes sociais, na minha rede social, na verdade, ó. Segue aí eu na minha rede social, no meu Instagram, enfim, segue a gente aí. E dá aquela moral, certo, galera? Olha só, mano, olha isso, ó, ficou top. Galera, quem sabe eu estou pensando em fazer na minha série de Minecraft sobrevivendo com. Sobrevivendo não. De Minecraft Survival, mano. Quem sabe eu não faça lá um celeiro. Só que lá vai muita madeira, né, velho? Aqui foi um criativo, né? Aí já é outra coisa, né, tropinha? Então é isso aí. Lembrando, galera, não critiquem eu por tá usando criativo, cara. Porque eu tô usando criativo no meu mundo, certo? No meu mundo, certo? Eu prometi pra vocês que, né, que eu não ia usar criativo lá no meu outro mundo. Eu não vou usar. Estou usando no meu mundo. E é isso aí, beleza? Se gostou do vídeo, deixa o like. E é isso aí, mano. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu, falou e tchau!